Boa tarde, pessoal, tudo jóia? Hoje eu vou mostrar para vocês aqui, ó, um pistãozinho de uma motosserra, mas serve para pistão e biela, cilindro, né? De roçadeira, soprador, qualquer outra máquina a combustão, tá? Nesse caso aqui, ó, dá para perceber que tem umas marcas aqui, uns sulcos aqui criados, né? Nas partes aqui do pistão. Pode ver que até a unha entra aqui, ó, de tão profundo que é esses riscos aqui, ó, tá? Quando a gente fala na revisão para o cliente, riscou o cilindro e pistão, é justamente isso que acontece, tá? Por que acontece isso? Sujeira, às vezes o filtro não está filtrando devidamente o ar que entra e aí acaba entrando o ar com poeira, terra, porque você está trabalhando ali, vai gerando aquela poeira, aquela sujeira, então acaba o motor puxando para dentro aquela sujeira e aí ocasiona isso aqui, porque o pistão ele trabalha subindo e descendo e aí acaba riscando, né, danificando o pistão. E o que acontece? Se acontecer esse dano no pistão, o motor ele vai acabar perdendo a compressão e aí vai puxar menos ar combustível que deveria estar puxando, né? Então o motor não vai funcionar legal por causa disso. E aí às vezes numa revisão, por causa de R$ 10, dependendo do equipamento aí, um filtro de ar, o cliente acaba tendo que gastar mais de R$ 300 aí, dependendo do equipamento, para poder fazer o motor, porque houve um desgaste, né? Houve um dano aí. Então, toda vez que o equipamento entra aqui na assistência, a gente sempre fica de olho nisso, né? Verifica se o estado que está o cilindro e o pistão da máquina para não ter problema, né? Se tiver algum risco, algum dano, a gente passa para o cliente para poder saber se o cliente vai querer que troque ou não, enfim. Mas isso aqui é totalmente prejudicial, né? O equipamento acaba não funcionando direito e não tem o que fazer, né? Então sempre ficar de olho nas revisões, né, pessoal? Ficar atento quando precisar fazer revisão, verificar a gente aqui na assistência verifica, né? O filtro de ar já passa para o cliente, mas algum vazamento que possa ter no equipamento também, mistura de ar, mistura de combustível e óleo inapropriada, ou mistura de ar do combustível ali também inapropriado, regulado inapropriadamente, também pode acontecer isso. Se o cliente estiver, por exemplo, usando muito óleo, estiver carbonizando muito a máquina e aí começa a desprender os carbonos lá dentro e cair no pistão, também vai riscar. Então é só uma observação para sempre ficar atento nas revisões aí que o pessoal for levar, verificar se está fazendo tudo corretamente, de tempos em tempos fazendo as revisões, a cada 3 meses, 4 meses aí, no máximo, se o uso é contínuo, tá fazendo uma revisão para evitar esse tipo de dano que acaba sendo bem prejudicial também para o bolso, né, do cliente, tá bom, pessoal? Então é só uma diquinha aí, mas qualquer coisa é só perguntar aí, beleza? Valeu, bom dia.